Bom dia, pessoal. Estamos aqui em casa. Como vocês viram, a gente tá dormindo na barraca. E já tem acho que umas 4 noites que a gente tá dormindo, porque o pedreiro tá rebocando lá dentro e aí vai demorar alguns dias, ainda falta mais algumas partes para ele rebocar. E um frio lascado dentro da barraca. Ó, ele vai vir amanhã, hoje é domingo. E ele vai vir amanhã, segunda-feira. Mas falta pouca coisa, só lá em cima. Aqui também. E falta o banheiro lá também. Ele instalou a porta também, que a gente tava sem porta. Nossa cama tá ali. O vaso ele vai instalar também. Então tá tudo assim, uma bagunça. Bagunça de obra, uma bagunça que a gente tem que tolerar, né? Porque é pra ficar melhor depois. Hã? Tá gostando da casa? Tá ficando boa? Bonita? Bonito. Ó o Logan querendo brigar. Não pode ver o magrão que quer brigar com ele, ó. Logan. Deixa o magrão, moço. Deixa ele. Por que você é assim, hein? Por quê? Dá benção. Não, dá benção. Gente, eu peguei essas flores lá na minha sogra pra tentar fazer um negócio que eu vi na internet. De que você põe assim, aí bate o martelo em cima e fica tingida a roupa, sabe? Tem essa blusa aqui que minha tia fez pra mim. Eu achei que ia ficar bem bonito. Vou tentar fazer, mostrar pra vocês. Gente, não deu pra me filmar fazendo, porque o meu tripé quebrou. E a hora que eu bato o martelo, o celular cai da mesa. Mas olha, vamos ver lá como é que tá ficando. Vamos lá, pessoal. Tem um Carinha, tá? Eita. Parece que não vai prestar, Noah. Ai, meu Deus. Será que eu estraguei minha blusa? Calma. Calma. Será que eu estraguei a blusa? Peraí, Noah. Que lindo.
Lindo, lindo, lindo. Lindo, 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 lindo. Hora da atividade, né, Noah? Vamos usar esse livrinho aqui hoje. Como hoje é domingo, aí a gente vai fazer uma atividade mais de boa, né, Noah? Né? Como que é o nome desse aqui, Noah? Cowboy. Cowboy, muito bem. E esse? Fazendeiro. Fazendeiro, farmer. Farmer. Isso. Tá maduro? Sai dentro. Eu vou lá em casa. Mas vai lá também. Eu tenho que ver se eu fecho as vacas. Eu não sei nem que a vaca foi. Já deixa que eu vou na mão. Não vai. Vou dar uma volta ali ver se eu vejo as vacas. Acho que tá ali em cima. Tirar um leite. Hã? Só pode tirar. Só tô tirando leite de 2 vacas só. Vindo. Vindo. Sai dentro. Zenda, vem cá. Zenda. Você, ninguém te aguenta não, cachorra.
trem aqui, ó. Eu tô comendo. Tira lá, mulher. O quê? É bom cebola? Tintim nota 10. Senti nota 10.